Lai suru lai FC, hakadba final tasa kairala shanana gusmaun, hafuin manan buradu FC, lihu suta penalidadi. di. Lai suru lai FC, hakat hakadba final tasa kairala shanana gusmaun, riun ruwa ronulu resinhat, hafuin halakun buradu FC, ia zogu semifinal. Lai Sorulai ultrapassa Lihusi suta Penalidade, já foi em né? equiparua em 1 um a 1 e a horas normal. Duelo entre equiparua, halau e estádio municipal Dili terça-feira, né? Equiparua diretamente halau jogo agressivo desde minuto primeiro. E a minuto, Sanulure Singualu, Burado, sucesso Furaulucredi, Lai Sorulai, FC, Lihusi, Leonito dos Santos, o Mudes Corba, 1 um a 0 Skorre fere halo zogo manas litan. Masken lai responde golu final primera parte. Continua ba segunda parte. Kipa rua hasa liutan ritmo zogo. Hafu in husi adepto sira. Lai soru ikus mai sucesu hal ba ungao. Ihe minuto nenulu Li husi Nelson Boavida. Skorre fere mantento oras normal. jogu termina. Resultado não obriga a equipa Rua Tenki que continuar a Basuta, penalidade e hanebe Burado FC, Nebe representa município Lautem. Obrigado Simoderota Rolai Sorulai, nebe representa o município Baucau, o Score 4 a 2. E afinal, Laisurulay se encontra o Ariquan enquanto Burado FC, mas que lá com mais contra o 11, Rodi Hadau, terceiro lugar. Nenito de Jesus, Lídia Martins, reportagem desportiva.